É, rapaziada, dá uma atenção, mano. Lavadíssima. Montei tudo que tinha que montar. O banco zero. Mano, botar pelo. Pelo. Ó, dá uma atenção. Você é louco, rapaziada. 10 real apenas. Vou ligar aqui pra vocês verem. Ah, massa. Ó, isso que eu tô falando, filho. R$10 apenas o número, rapaziada. Chama nesse número aí, ó, que tá passando aí. Já vendi, mano. Acho que a metade já. E tem 2 dias só de rifa, hein? Vamos pra cima, rapaziada. Essa é uma moto que sua, mano. Dinheiro de lanche na esquina. Vem com nós que é sem erro, filho. Sem golpe, sem nada. Sortear pela Loteria Federal, certo? Mano, vai embora. Vai deixar saudades. Mano, se você não quiser a moto, dou dinheiro também, viu? Apenas 10 reais o número, mano. Dinheiro de cachiquião no canto da rua. E aí, rapaziada, vou tá rifando ela. Vou tá não, já tô rifando ela. O número é apenas 10 reais, rapaziada. Eu já vendi uma cartelinha inteira. Mano, os números tá acabando. Se você quer concorrer a essa moto, dá um salve. Não é golpe, não tem como ser golpe. Vai ser rifada pela Loteria Federal, pelo site. Vai sair lá o número, entendeu? Então não tem como eu me meter nisso. Mano, vou deixar aqui, ó, meu WhatsApp. WhatsApp aqui na descrição. Chama lá, garante seu número, que é só 10 real, filho. Fica de fora, não. Mano, toda pessoa de qualquer lugar do Brasil pode participar. Puta, mano. Os 10 real que você não. Que você comprou um lanche na rua, você paga uma rifa e pode ganhar uma moto. Já pensou? É isso, meu rapaziada. Tá encostando lá, acompanha o vídeo que está pedrada. Já deixa o like, se inscreve no canal e tamo junto. Boa, boa, rapaziada. Que logo bateu lá na bike, vocês viram? Vou dar um grauzão. Opa. Tá. Cê é louco, puro controle. Tá dominada já, rapaziada? Ó, roda parando. Tá no controle já? O que é que vocês falam pra mim? Mano, tô indo pra Bahia, rapaziada. Entendeu? Vou ir pra Bahia, mano. Pra meu pessoal. Deixa eu falar pra vocês. Vai ter uns conteúdozinhos lá, hein? Tá bichona aqui, ó. Mas aguarde os vidão, fio. Meu pai tem uma moto lá, meu tio. Vou tá te chavando a moto deles. Vou tá mostrando a reação deles, beleza? Cavalo, mano. Mano, ele tá pegando os adesivos que eu mandei fazer da. Vou tá aí pegando ali, pegando os adesivos que eu mandei fazer da página. Acompanha pra vocês os adesivão, tá? Dá mais um grau aqui, pegar o parceiro. E vou ir lá no corre. Deixa eu mandar o grauzão de lado. Primeira. Aquele salve. Segunda. Opa, pegou a placa. Segunda. Baixar pra ver como é que ficou a placa. Neutro. Tampou a placa. Pegou só um pedaço. Vamos embora. A traseira já tá toda amarrada, mano. Ó, primeira. Segunda, cortou. Deixa eu vir. Só na descida, só no vácuo. Vamos aí, boca aberta. Ai! Não. Deixa ali em cima, cuzão. É os mesmos. Tá. É, ó, dá um salve aí, ô. Dá um salve. Ô, tampou o joelho, mano. O bagulho ficou feio. O que da fia? Vou deixar o vídeo pra vocês verem ela caindo aí, ó. Agora. Vai passar na tela. Caiu ali que nem um tolê de merda. Mano, vocês vão ver o vídeo aí. Ah!
Vocês viram, rapaziada, do vídeo? Vocês viram, rapaziada? Mano, é porque a 66, mano, ela é muito forte, tá ligado? Foi nos primeiros grauzinhos com a 66. Aí ela já falei, vamos? Ela falou, vem. Aí, mano, no grau, ela foi tirar a mão. Assim que ela tirou a mão, eu falei, ah, vou deixar vir pra ralar, né, mano? Aí eu deixei ralar. Quando rolou a mão dela, fui voltar, fui dar um toquinho. Quando eu dei um toquinho, a 66 voltou muito. Voltou muito rápido, quer dizer, né? Aí ela voa da garupa. Mas é isso, tá ligado, rapaziada? Só o grau que voa. Essa aqui decola, fio. Só o grau que voa. Mano, que pena que a 66 já vai ficar um pouco longe dos vídeos, rapaziada. Por causa da... vou ter que viajar. Mas eu vi uns conteúdos chave. Fora que a garibada, mano, tá sendo rifada, né? E espero que o ganhador escolha o dinheiro. Mas se escolher a moto, vai estar intrigado. Vamos gravar também, mano. Vou passar aqui pra ver os adesivos como que é. Olha, ele tá cortando, eu acho. Mano, peguei os adesivos aqui. Já já eu mostro pra vocês. Passa só no mercado aqui, fio. Passa só no mercado e comprar uns bagulho pra viagem, né? Que vocês tá ligado. Passar o tempo. Rapaziada, vou mostrar os adesivos agora pra vocês, pra vocês verem como ficou. Mano, é o básico, tá ligado? Adesivozinho básico, mano. Só pra dar aquele carimbo mesmo e já era. Eu particularmente, mano, eu acho daorinha. Tá ficando à noite, amanhã é dia de viagem, ficar da negona. Meu Deus. Mas é isso, assim que eu chegar em casa, eu volto com o vidão, já mostrando os adesivos pra vocês, vendo onde é que eu vou colar. E é isso. Oi! Não passa ninguém aqui. Mano, isso aqui é o do grau, os parceiros. Todo mundo dando um grau. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí, ó, do adesivo, como que é, ó. Mostrar aqui o colado. Ah. Então toma, filho, o bagulho ficou com maladeza. Aí, rapaziada, dá uma atenção na motinha da Rito que eu tô fazendo. 150 garibaldinha. Mano, 10 real apenas o número, mano. Uma moto pilo. Mano, chama nesse número aí, ó. Nesse número aí embaixo. E garanta já seu número. Já reserva já. Aceita o cartão, boleto, tudo. E essa aqui, ó. Quando essa aqui for embora, essa aqui vai ser a próxima da rifa, ó. Apenas 10 real também. Entendeu? Essa aqui é a próxima. Então vamos terminar primeiro com essa aqui, ó. Pra depois nós pegar e, ó, rifar essa, entendeu? Vamos terminar essa pra rifar essa. E é isso, já vai me carimbar bastante zona. Essa aqui já tá no carimbo. E detalhe, se você não quer essa moto aqui, eu dou dinheiro também, viu, rapaziada? E a minha meia de manobras tá aí. Naquele modelo. Aonde? É, no meio, gente. Deixa eu ficar chave. E é isso, mano. Tamo junto. Eu deixo o like. E aguarde os próximos vídeos na Bahia. Só grau de bros, chavando sente e tudo mais. Trulagem, com coroa e tudo.
É nóis, rapaziada. Deixa o like, tamo junto. Vamos comprar rifinha, hein, mano. Vamos comprar rifinha, que é marcha no progresso. É nóis.